Olha só, aqui no site do Banco PAN você vê uma promoção em um CDB a 130% do CDI de até seis meses, com liquidez diária. Meu Deus do céu, será que vale a pena? Pois é. Lembra que há um tempo atrás já surgiram essas oportunidades na XP com um CDB de 200% do CDI em várias outras corretoras que queriam o quê? Atrair clientes para suas plataformas. Isso é uma peça publicitária disfarçada de investimento. Na verdade, o Banco PAN veio passando por uma série de alterações, é, se digitalizou, fez o aplicativo e agora ele está querendo atrair um outro tipo de público um tipo de público investidor.